Parabéns, Real Edifício de Mafra. Hoje, 7 de julho de 2020, celebramos o primeiro aniversário da inscrição do Palácio, Basílica, Convento, Jardim do Cerco e Tapada na lista do Património Mundial. Perante este facto histórico, é da mais elementar justiça renovar agradecimentos. Agradecimentos às entidades gestoras do bem e parceiras também da candidatura pelo manifesto empenho no trabalho conjunto. Agradecimento à Comissão Nacional da Unesco pelo imprescindível papel diplomático na defesa do valor excepcional do conjunto patrimonial. Agradecimento também à inexcedível e competente equipa que elaborou o complexo dossiê de candidatura pelo verdadeiro serviço público que prestou, quer a Mafra, quer a Portugal. E, por último e não menos importante, agradecimento aos mafrenses pela forma como têm honrado ao longo de gerações este singular património que faz parte da nossa identidade. Afirmamos com emoção, somos património mundial. Esta afirmação constitui um motivo de orgulho e também uma manifestação de responsabilidade coletiva na preservação, na valorização e também na divulgação do bem. Mafra abriu telejornais, foi tema de capa de imprensa e suscitou o interesse de turistas dos 4 cantos do mundo. Mais ainda, apraz verificar que ao longo destes 365 dias, este exercício de responsabilidade se fez presente. Presente na conclusão do restauro dos carrilhões, restauro esse que potencia novas oportunidades de promoção da vocação musical do monumento. Presente na instalação do Museu Nacional da Música em Mafra, tendo já sido efetuada a abertura das propostas para o respectivo projeto. Presente também no desenvolvimento do projeto de criação do Polo de Ciências Musicais da Universidade Nova de Lisboa, a instalar na ala sul do monumento. Presente no lançamento do concurso para a elaboração do plano estratégico do Jardim do Cerco, onde nos encontramos, e também da Tapada Nacional de Mafra, na ótica da valorização da sua componente paisagística. Presente ainda na nova dinâmica da gestão da Tapada introduzida pela atual direção. E presente na elaboração do projeto designado Mafra Referência Nacional e Internacional do Turismo Equestre, desenvolvido em conjunto com a Escola das Armas. Presente, por último, na instalação da sinalética do Real Edifício de Mafra, projetada por um artista da terra, reforçando assim a ligação afetiva com a comunidade local. Porque celebrar um aniversário é igualmente perspectivar o futuro, por isso manifesto o firme empenho do Executivo Municipal na cooperação institucional crucial perante os desafios próximos. E que desafios são esses? O primeiro dos desafios é concluir a implementação do modelo de gestão integral do bem. O segundo desafio é concretizar o projeto de acessibilidades para pessoas com mobilidade reduzida, garantindo assim a igualdade de oportunidades na fruição pública. E o terceiro desafio é implementar um modelo de visitação global e articulada do conjunto, ligando o Palácio, Convento, ao Jardim do Cerco e à Tapada. Há 3 séculos atrás, o rei Dom João V, o magnânimo, fez a promessa de construir um convento. Ao cumpri-la, pôs Mafra no mapa. Em 2020, inspirados nesta magnanimidade, somos convidados a ampliar ainda mais o compromisso. É isso que se espera de cada um de nós. Uma vez mais, parabéns Real Edifício de Mafra, parabéns a todos os mafrenses.